Vamos lá. Missão 3. Nem lembro mais. Usar seu telefone para rastrear Célia e enfrentá-la. Oh. Vamos subir. Onde eu vou pegar o poder de vídeo, né? Foi o que eu menos usei, pelo menos. É bom o suficiente? Eu não usei o suficiente. Tirar sinal. Me procurando, Delsin. Ah! Me achou. Só não me pegou ainda. Logo. Oh, Célia! Cadê? Eu sabia que era esperto, Delsin. Que encontraria um jeito. Está curioso? Se pergunta por que você? Paciência. Andro. Me procurando, Delsin. What? Me achou. Só não me pegou ainda. Logo. Pô, vocês estão de sacanagem, vai repetir a mensagem? Sabia que era esperto, Delsin. Meu. Te encontraria. Me procurando, Delsin. Cala a boca. Mexiga o telhado. Me procurando, Delsin. O que temos aqui? Só não me pegou ainda. Logo. É um gravador. Mas... Missão 3 concluída. Atazona. Compartimento de série disponível em seu perfil de tiro de papel. Pô, eu não vou conseguir entrar no jogo, velho. Vocês vão fazer entrar pelo site? Que bosta. Acho que esse é o objetivo, né? Então, vamos lá. Missão 3 no site? Ou missão 4 já? Sei lá. Vamos lá então, no site de novo. Beleza, vamos dar um refresh na página. Missão 3, né? Certo. O Covil encontra as respostas no esconderijo da Célia. Mais um. Depois, agora dá pra ver lá no mangá, né? Depois a gente vê isso aí direito. O Jonas vende lixo, mas os humanos não estão à venda. A loja dele fechou. Quanto menos se disser do Jonas Petrovich, melhor. Tal como seus carrascos, o Killian Slutha e o Skeeter Hidalgo. Petrovich vendeu mentiras e comprou vidas para subir na vida, para jogar pelo seguro. Vou mandá-los todos para a Sarjeta. Então foi ela que matou todo mundo mesmo. Ué, tem um outro. Ah, certo. Uma coisa. Pô, tem quatro? Tá, vamos ver. Vamos ver. Ah, um gravador. Peraí. Tá certo. Eu não sei como é que eu... provavelmente vai aparecer lá no começo, eu espero, né? Congratulations. The paper trail brought you all the way. Tá. Então. Tá, vou ver se eu consigo colocar. Ai, cara, eu espero que tenha uma gravação. Deixa eu voltar lá. Vamos continuar olhando, depois eu falo sobre essa gravação direito. Pô, mas só tem isso aqui, velho. Ah, tá aqui.
Coisa. Eita! Eu nem sabia que fazia barulhinho quando apertava. Eu sempre joguei com no mudo. Tá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nossa, nem dá pra ver. Ah, tá. Eu não sabia que eu podia fazer isso aqui, né, velho? Sacanagem. Um. 25, 2, 83. Ah, cadê? 3, 11, 4, 75, 5, 37. E 6, 9, certo? É. Vamos ver os outros. Bom, temos alguém morto aqui. Bennett, bigoted scientist. Então, tá, depois eu falo direito. Porque a gravação tem um negócio importante, velho. Tem um negócio muito importante. A máscara dela. Tá. Ah, não. Tá, deixa eu voltar antes. Não, cadê? O que você fez? Não, eu tenho que coletar tudo de novo. Oh, peraí, tem um número ali. They thought they were clever, but now they're cadavers. Free, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Que número é esse? Tá, pera aí, a gente tem um monte de negócio aqui. A gente tem um monte de lá, né? Mas. Ah, tá. Pô, tem um monte de número, velho. Um, dois, três, quatro, cinco. 64. 67, 4, 67, não, 53, 4, 23, 31, certo, mais um número. 13? 13, 23, 81, opa, 81, 14, oh, cara, 1 e 16, certinho, é, dois números para cada figura, né? Ai, cara, qual que era aquele? Três? Tá, dois ou quatro é pra outro lá. Cadê?
A gente já fez um, né? Um é esse aqui. Começa com 11. Ou 21. 21. Não, não tem nada disso não. 4, que era? Não é mais. 45? 45. Ah, tá. Então esse é o número 4. Ô, carai, que porra é essa? Número 4, número que tá na parede. Número 1, número 3. Tá, número 1. Número. É, certo. 21. 63. 4. Com 93. 41 e 83, 83. Pertinho. E é isso. Isso aqui, eu não sei o que é isso aqui. Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilha nas redes sociais. Adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos de Infamous Second Son, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!